A biografia da alma que hoje vai ser revelada tem contornos definidos, contrastes vivíssimos em que o claro escuro nos entusiasma, espírito brilhante, cultura e perfeito domínio de uma técnica, sensibilidade admirável e, além de tudo, excepcionais dotes naturais que permitem esse divino dom que é o seu perfeito instrumento vocal. Sem alardes de mestre, pode afirmar-se que o artista, que dentro em pouco vai entrar em sua casa, tem ensinado a beleza da língua pátria a quantos foi possível escutar a sua dição impecável. Se o calor do entusiasmo costuma tocar-vos, se gostam de tributar aplausos a quem vos deu emoção, mesmo na intimidade do lar, não deixem de aplaudir quando a cortina correr e eu vos apresentar João Vilaré. João, se não te importas, vamos começar de uma forma tradicional nas nossas entrevistas. É que os nossos ouvintes são colecionadores de datas e gostam de saber sempre o dia do aniversário dos nossos artistas. Muitas vezes, até na altura própria, lembram-se e recebemos um telegrama de um ignorado, de um desconhecido. Não te importas dizer o dia do teu nascimento? Ora, é essa. Dia 10 de maio de 1913. E nem sequer esconde o ano, vem, bons amigos ouvintes. 1913. 13. 41 anos. 41 anos. É verdade. Lindos 41 anos. Maravilhosos 41 anos, que ninguém dirá que são 41 anos. João, parece-me que realmente o teu início de vida, quer dizer, o teu início de carreira, não era dirigido para o teatro, pois não? Sempre foi dirigido para o teatro. Mas disseram-me que tinhas começado a estudar com outra escola. Isso, estudei muito mal. Porque eu sempre tive a ideia e nunca soube fazer mais nada senão teatro. Mesmo já em pequeno? É, tanto assim que aos 14 anos abandonei os estudos para entrar no Conservatório Nacional de Teatro. Mas o teu pai gostava que fosse outra coisa? O meu pai, infelizmente, não soube ainda dessa minha decisão, porque quando ele morreu eu tinha apenas 8 anos de idade. Sabia que eu já tinha realmente uma vocação para o teatro, note-se, para o teatro, que se tinha manifestado nessa altura de uma maneira muito curiosa, principalmente hoje pelo meu aspecto físico, porque eu comecei por dançar. Foi a minha primeira manifestação, foi a dança. Ah, sim? É, dançava todas as danças que via e reproduzia-as com uma tremenda facilidade. Aliás, o teu físico não influiu nada. Eu lembro-me que em vários trabalhos em que te vi, até mesmo naquelas revistinhas que se faziam então no Teatro Nacional Dona Maria II, e depois nas tuas coisas de musical, tu és de uma leveza extraordinária. Acho que não veio agora a propósito falar do físico. Uma leveza aparente. Uma leveza real. Real porque te mexes extraordinariamente bem. Sim, não há dúvida nenhuma, mas tu não calculas como é que eu fico depois dessas levezas. Realmente é assim. É. Portanto, foste para o conservatório com que idade? Eu não tinha ainda 15 anos, saí do conservatório com 18 anos. Chegaste a acabar o curso? Acabei o curso, sem distinção, sem louvores e sem prémios. Ainda bem? Ainda bem, nem ainda mal. Não tenho hoje a amargura, nem nunca a tive, de poder lembrar-me disso realmente com um aspecto desagradável da minha vida, porque realmente recebi o prémio cá fora. O melhor prémio? O prémio do agrado do público. Público, com certeza que sim. Estreaste no Teatro Nacional? No Teatro Nacional, sim. Lembras-te em que ano? Em 1931. A tua memória, afinal, é um caso espantoso. Porque toda a gente se admira quando tu fazes um recital que preenche um espetáculo. Como consegues fazer todo aquele trabalho sem ponto, sem pessoa que te esteja a ajudar? Sim, até sem controle. Nesta peça que fazias agora, Esta Noite Choveu Prata, era uma coisa que admirava o público, é que realmente trabalhavas sem ponto. Eu não sei trabalhar com ponto, porque acho que o ponto, de resto, ainda há pouco tempo houve uma artista, Germaine Monteiro, que esteve em Madrid, que se recusou a trabalhar com também ponto. É. E eu acho que realmente, nas condições de vida em que, por exemplo, o artista português trabalha, é muito difícil trabalhar sem ponto, visto que nós somos obrigados a mudar de cartaz com muita facilidade. E ensaiar uma peça em 8 dias. E eu não posso censurar os meus colegas de não poderem prescindir desse auxílio, se bem que muitos deles sejam grandes profissionais e que estudem. Mas há também uma parte chamada de nervos, que obriga realmente a uma contenção tal, que se souberem que não está uma pessoa lá para, num caso desesperado, salvar, isso ainda podia ajudar mais ao seu nervosismo. Eu é o contrário. Eu, se souber que tenho lá uma pessoa para me apontar, fico mais nervoso. De maneira que tenho que saber. Mas isso é uma questão idiosincrásica, não é mais nada. João, vamos apelar ainda para as tuas recordações. Lembras-te qual foi o trabalho de teatro que mais gostaste de interpretar? Ah, isso sinceramente ainda parece-me que ainda não chegou. Tenho tido muitos trabalhos que me têm dado realmente uma grande satisfação artística e uma grande satisfação pessoal. Mas ainda estão muito longe de ser aquilo que eu penso que possa ser, não é? Em todo caso, realmente, houve dois ou três trabalhos que eu gosto mais do que os outros. Não vale a pena estar a falar nisso. Não queres recordar? Não sei, uma talvez. Uma das duas interpretações que melhor recordação te deixasse? Bem, ultimamente, Esta Noite Choveu Prata foi talvez uma das peças que mais me tem realmente trazido satisfação artística.
pela possibilidade até de representar três papéis na mesma peça, não é? Sim, sim. Mas, por exemplo, há outras que eu não posso esquecer, por exemplo, Cadáver Vivo. Onde eu tive o prazer de colaborar. Aliás, outra que eu também trabalhei contigo, que também foi um grande sucesso nosso, e da Maria Lalanda, Miss Bá. É verdade que sim. E foi realmente uma das obras de conjunto de interpretação mais dignas que se têm feito no teatro português. Aliás, parece-me que a melhor companhia dos últimos anos... Sem dúvida. Eram os nossos comediantes de Lisboa. Que pena não terem desaparecido assim. Pois é, mas o que é que a gente vai fazer? Não podemos passar a vida a chorar leite derramado, como diria a Eva Todar. Olha, João, há um curioso aspecto que eu gostava de focar. Tu, evidentemente, podes considerar-te, com toda a justiça, como o ator com maiores possibilidades para qualquer género. Em todo caso, gostaria de saber se te sentes melhor num ou noutro género. Quer dizer, preferes ser recitador, preferes ser artista de musical, preferes trabalhar numa companhia em conjunto, ou, no fundo, gostas de trabalhar aqui e acolá e variar constantemente, bem, sem uma preferência nítida? Sim, preferências nítidas, evidentemente que tenho uma preferência nítida, eu sou ator antes de mais nada, não é? Essa parte minha de artista de musical e de recitador não são mais que subdivisões de uma maternidade artística que é o ator. O ator, desde que é ator, a própria palavra o diz, tem que ser um ser muito adaptável e um ser que tem que trabalhar em muitos géneros. Eu, mercê das circunstâncias, tenho que apelar muitas vezes para o trabalho sozinho, porque tu sabes bem realmente como às vezes é difícil criar uma companhia e fazer um trabalho de conjunto. Mas a coisa que mais me custa, e se eu vou dizê-lo sinceramente como uma confissão, e acho que estas entrevistas gostam muito de ouvir estas coisas, não é? Pois a coisa que mais me custa é ser chamado de declamador. Tens razão, porque não és um declamador, não és um artista. Eu acho que a coisa mais pejorativa que existe para um artista que diz versos é chamarem-lhe declamador. Felizmente eu não te chamei declamador. Não, mas recitador, sim. Eu acho que todos os artistas têm a obrigação de saber recitar e de saber dizer versos, porque a dição é a base de uma arte que, afinal de contas, vive da palavra. Eu, quando dou um recital, se às vezes, quer dizer, me deixo transportar, se me deixo levar, digamos, por aspectos teatrais e exagerados da questão, no fundo não é mais que sinceridade e de que realmente que aquilo que se chama aquilo que não nos pertence. Mas, dentro da medida do possível, eu tenho cada vez procurado mais depurar essa minha arte e libertá-la de excessos e de declamações. Torná-la íntima, torná-la humana, torná-la realmente cada vez mais próxima do coração das pessoas. E acho que não é aos gritos nem a declamar que a gente consegue lá chegar, não achas? Acho que estás a dar um magnífico exemplo de autocrítica que não é vulgar. Realmente um ator consegue chegar a essa conclusão e fazer a crítica de si próprio, atingiu uma altura na sua carreira que é muito de aplaudir. Verifico exatamente que estás no melhor caminho possível a condizer de forma clara com todos os êxitos obtidos. Parece-me, em todo caso, que nunca houve exageros na tua forma de recitar, porque naturalidade não quer dizer corriqueiro. Quando somos naturais, e tu sabes isso muito bem, não podemos esquecer a forma de interessar o público, e era essa, aliás, e continua a ser, com certeza, a tua forma de teatralizar a poesia, de forma a entusiasmar e a criar emoção no auditório que tu tinhas. Sim, o problema é muito difícil de resolver assim numa entrevista, porque ele tem-me preocupado muito e eu já estive até quase para deixar de recitar. Não acredito. Palavra de honra. Porque primeiro a minha arte de recitar começou em recitais, e os recitais têm, como é que hei de dizer e empregar a palavra, um pouco, quer dizer, um pouco banal. Tem uma freguesia. Há fregueses para recitais, não é? Pessoas gostadores de arte, gostadores de poesia, pessoas que gostam muito de ouvir realmente poemas que às vezes adormecem nos livros e que não adquirem aquela outra dimensão que é a voz humana, não é? Paul Valéry dizia que um poema só é realmente vivo no dia em que é recitado. Isto dá-se com muita poesia, com outras vezes eu acho que nem se lhe deve tocar por respeito, porque é tão íntima, tão pura, que eu às vezes acho, e de resto nos meus programas sempre procuro fazer isso. Nunca exagerar, quer dizer, a escolha. Eu vou direto aos poemas e aos poetas que eu acho que são recitáveis, porque há muita alta e grande poesia que não é recitável. E então não lhe fazemos um serviço, nem aos autores, nem ao público, de lhe dar, porque podemos profaná-la. E essa coisa de profanar é uma coisa que eu tenho muito medo. Tens realmente razão. João, continuamos esta conversa que está a ser adorável para aqueles que nos escutam e que não fazes ideia o que isto representa em repercussão, porque há milhares e milhares de pessoas que estão neste momento bem perto do receptor a ouvir todas as palavras que tu dizes. Queria saber um pouco de ti próprio, dos teus gostos, das tuas predileções. Em música, qual é o teu autor preferido?
Bem, eu gosto muito de música. Música, no fundo, para mim, é a base de toda a arte. Sem música não há artistas. É por isso que às vezes é muito difícil encontrar e prender o público certos artistas que não têm ouvido. Porque como não têm ouvido, não têm o sentido da melodia. E a melodia, no fundo, é uma grande condução. Mas voltando outra vez à tua pergunta, antes de mais nada, evidentemente todos os clássicos são os que me interessam mais. Mas é talvez haver um que funciona particularmente. Sim, sem dúvida nenhuma. Isso às vezes pode ser tomado como um pouco de snobismo, mas não é. Bach é sem dúvida nenhuma o autor que mais me... Não sei porque é que há de ser porque, tomado de snobismo. Sim, é porque há muitas vezes, eu acho que está muito banalizada esta coisa quando se quer parecer muito expert em música, que é uma coisa que eu não sou. Eu gosto evidentemente muito de música, mas não me posso atribuir a minha crítica da própria música. Gostas da música porque ela te toca? Gosto, claro. E uma opinião é a coisa mais sincera. Eu falo de música e de pintura como falo de literatura. Se amanhã eu for falar de teatro, aí já a minha opinião tem circunstância. Porque eu tenho a obrigação de dar uma opinião autorizada. Quer dizer, eu agora a falar de música estou a falar positivamente no plano de vista do senhor que gosta de música e mais nada. Mas pois é esse o mais sincero. Exatamente. Bach, Mozart, Debussy, Bela Bartók entre os modernos, sim. Stravinsky, o grande Manuel de Falha, e meu Deus, tantos e tantos outros. Olha, há um que eu não gosto muito, e sinceramente eu vou dizer, é Chopin. Demasiado... Não sei porquê, não sei porquê, não posso explicar. Não falaste de Beethoven? Ah, sim, Beethoven é um deus da música e um gênio que não se pode discutir, não é? Evidentemente, achaste não é... bem que eu te recordasse sim, Beethoven? Sim, mas não é por isso, é que eu também vou dizer sinceramente, não é o músico que mais me toca, se bem que seja um músico que tem a minha inteira admiração, sobretudo pela mensagem tremenda que a sua obra deixou ao mundo, sem dúvida nenhuma. E com aquela sua quinta sinfonia que atingiu... A quinta e a nona e todas. Não se pode estar a especificar. João, desculpa agora esta pergunta, que parece que não vem nada a propósito. Qual é a falta humana em que tu tens mais tendência para provar? É complicado. Bem, é complicado e vou dizer uma coisa. Eu que tenho tantas faltas humanas, meia culpa, acho que nós humanos só devemos realmente procurar compreender as faltas dos outros. E não ter uma especialidade realmente dizer aquela é que eu acho que é mais fácil de perdoar ou aquela é mais difícil. Todos nós temos muitas faltas e acho que a melhor maneira de perdoar aos outros é reconhecê-las em nós. Realmente é assim. Qual é o teu herói literário? Ai, se heróis literários, tenho muitos, não há dúvida mas nenhuma. Mas tens uma admiração superior. Mas, herói literário quer dizer, dentro do ponto de vista de criação do autor. De criação do autor, ficção. Não sei, mas é tão difícil, há tantos que me têm tocado. Não sei, algumas personagens do Dostoiévski, tantas e tantas figuras de Balzac, tantas e tantas figuras do Marcel Proust, La Recherche du Temps Perdu, tantas na obra do Essa de Queiroz, de Camilo. Quer dizer, em todo caso, gostaria, para dar a entender bem ao nosso ouvinte um bocadinho da tua sensibilidade, se te inclinarias mais para um Dom Quixote ou se, pelo contrário... Ah, para o Sancho Pança, com certeza que não. Para o Sancho Pança, e se posso já arrumar as malas, porque não? Mas agora o Dom Quixote, sim, é uma figura extraordinária. Mas olha, por exemplo, vou-te dizer, na ficção literária, aqui está... Ela não lembrar o Hamlet. Não, o Hamlet não, mas, por exemplo, dentro do plano de vista português, bem sei que não é uma criação propriamente de um romancista, é uma criação da tradição e do povo, mas, por exemplo, uma figura extraordinária para mim é o Bandarra. Ah, sim, excepcional, de crítica. De... Sim, uma figura extraordinária e que eu tenho pena que realmente um grande poeta, um grande dramaturgo ainda não a tivessem tratado. E saindo do domínio da ficção, um herói da vida real, um herói da história que tenha fixado, pelo qual tenhas uma admiração? Isso de heróis da história, não sei, tenho a impressão que é tão difícil a gente realmente escolher. E quando digo herói, evidentemente não estou a referir-me a atos de heroicidade pura. Podes considerar herói, que sei lá, um Pasteur, um Einstein. Mas então nós temos uma história tão cheia de heroísmos, tão cheia de belezas, não é? Tantos heróis que tivemos na nossa história, não sei. Não te queres debruçar sobre um? Não vale a pena agora estarmos a falar disso. Com certeza que sim, João. Diz-me, dos países imensos que tens visitado, qual é aquele em que mais gostaste de estar? Não como artista, mas como turista. Bem, um dos que mais me impressionou foi, sem dúvida, a Itália. Aí realmente é o teu acho que a Itália que realmente, sim, acho que a Itália é realmente um país extraordinário. Em cada recanto um sim, motivo histórico. Eu gostaria muito de poder estar muito tempo na Itália, porque acho que realmente, para um... de resto, de Aguilef, que como tu sabes foi um artista espantoso sem fazer nada, fazendo tudo, não é? Ele ainda, por exemplo, há pouco tempo eu estava a ler um livro do Sérgio Lifar que se chama Six Ans avec Diaghilev, e em que ele diz esta coisa extraordinária. Quando o Diaghilev sentia qualquer coisa de arte num dos seus artistas,
qualquer possibilidade de grande criação, a primeira coisa que ele lhe fazia era mandá-lo fazer um estágio na Itália. E que belo estágio! Principalmente Veneza. Florença. Florença. Admirável, Florença. Roma. Enfim, toda aquela Itália maravilhosa, não é? E ele sentia como necessidade, quer dizer, como necessidade de contacto, de património para de moldagem. De moldagem, não é verdade? Ele sentia que era preciso que os artistas estivessem ali em contacto com a beleza extraordinária. E é por isso que o povo italiano é tão extraordinário, porque é impossível realmente não ser eufórico, simpático, como eles são comunicativos, com tanta beleza à sua volta. Só assim é que se consegue realmente ressurgir de coisas tão dramáticas como a Itália. Sim, e sair bem das coisas. E sair bem, sair cada vez mais maravilhosa. Nós temos hoje em vista o que é a moderna arte italiana, por exemplo, o cinema italiano, que tem estado a dar uma lição ao mundo de beleza, de humanidade. Mesmo aos próprios americanos. E de que maneira? Bem, os americanos aqui para nós sempre tiveram muito que aprender, não é? Aliás, parece-me até que a indústria cinematográfica americana foi sempre feita à base de estrangeiros importados. De importação. Os americanos têm o seu valor, por exemplo, têm o valor de contarem com um público enorme, de contarem realmente com uma força extraordinária que é o dólar, e dessas coisas todas, mas, meu Deus, nós sabemos bem quantos artistas foram para a América e que venderam a alma ao diabo. O diabo, me desculpe. João, queres recordar aquele momento que te agradou mais na tua vida de artista até hoje? Será possível? Não sei dizer, porque tenho tido momentos muito gratos. Pensei que tens momentos culminantes constantes. Culminantes não direi, mas não é. Mas há momentos tão gratos para mim, realmente, em que eu me sinto tão recompensado de todas as coisas boas ou más que me possam ter acontecido. Não queres recordar, em todo caso? Em todo caso, não sei. Há o dia, talvez, da minha estreia em Luanda, quando fui lá em 1950. Eu realmente senti no final do espetáculo que o público me queria dizer mais qualquer coisa que aplaudir-me, não é? Sentia que eu que lhe levava qualquer coisa de muito íntimo, de muito nosso, não é? Através dos poetas portugueses que eu lhes disse. E foi realmente uma emoção coletiva, se assim se pode chamar. Quer dizer, foi um espetáculo que não me pertenceu a mim próprio, mas a todos os que estavam lá. Não me digas que estás já a viver uma saudade da África e por isso vais voltar breve. Sim, vou já voltar agora, mas enfim, já passaram 4 anos sobre isso. Mas eu não... Bem, no Brasil tive noites inolvidáveis. Em Portugal, meu Deus, não é bom a gente falar nessas coisas, porque não é bonito nós estarmos a... É tão vaidoso falar dessas coisas, não é? Eu procuro realmente não ser vaidoso, porque acho que é uma forma muito feia. A propósito, qual é o pior defeito que tu consideras na vida? Já o disse uma vez numa entrevista, a inconsciência convencida. E agora mais uma pergunta um pouco idiota, mas que dá um bocadinho o contraste desta conversa que estamos a ter. Na tua opinião, qual é, a teu ver, o cúmulo da miséria? É mesmo a inconsciência. Tudo o que faz parte da vida humana e que as pessoas pensam que realmente que é uma beleza, que é extraordinário, que é realmente maravilhoso, e que no fundo não sabem que é uma desgraça, que é feio, me parece a forma mais miserável do homem. Tens razão. João, ainda gostava de completar. Portanto, não há a menor dúvida de que o que gostavas de ser era artista e estás contente com a tua profissão? Muito contente. Tens algum sonho para realizar na tua carreira? Tantos. Tantos papéis que ainda tenho para fazer. Tantas peças que eu vou com certeza morrer sem fazer. Mas uma figura clássica, talvez gostasse. Ah, gostava muito de fazer, por exemplo, olha, o Rei Lear. Gostava de fazer o Henrique VIII. Gostava de fazer o Tartufo. Gostava de fazer o Cyrano de Bergerac. Tanta e coisa que eu gostava. Não gostavas de fazer. Ter uma companhia tua? Gostava, mas primeiro gostava de ter 7 mil contos, que era para poder ter a certeza... De perder 6 mil. De que perdia... Não, 7.500. João, então, quer dizer aos nossos ouvintes que vais partir agora, dentro de 2, 3 dias, para a África? Sim, terça-feira, 13, vou para a África. Terça-feira, 13. Bom agouro. Com certeza eu também gosto de 13. Também. Vais de avião? Não, vou no barco, no Império. Portanto, para descansar uns dias Sim, a bordo. Sim, para descansar agora uns dias a bordo. E quanto tempo de turnê? Ah, bom, muito pouco tempo. Talvez um mês em Angola e um mês em Moçambique, porque eu só vou fazer esta noite Choveu Prata e não me posso fazer contar com muitos espetáculos em cada cidade e terei bastantes a percorrer, não é? Portanto, só 2 meses em África? Sim, devo voltar. Mas tem compromisso, por acaso houver... Bem, por compromisso, eu não tenho praticamente nenhum compromisso que me obrigue ou a ficar ou a voltar. Estou perfeitamente à vontade para o poder fazer, mas eu conto estar aqui assim no princípio da época de inverno para me apresentar num espetáculo em Lisboa. Um espetáculo de comédia? Desta vez talvez não será, mas não é inscrição nenhuma, antes pelo contrário, é uma publicidade. Penso fazer um espetáculo musicado, mas não uma revista. Dirigido por ti? Sim, com uma inteira responsabilidade, pelo menos meu. Gostava, porque isso dá-nos uma sensação de originalidade, com certeza. Sim. E o público hoje está farto da água mole, da coisa igual. Bem, o público tem muita razão, porque realmente, praticamente, ele tem estado a ver a mesma revista há 22 anos. Houve agora uma tentativa
uma relativa tentativa de renovação por parte do Salvador, que foi bem compreendida pelo público. Muito interessante. O resto do Salvador é um artista que eu muito admiro e um grande profissional que mereceu o êxito inteiro que teve. Mas eu refiro-me a uma estrutura de espetáculo. Totalmente diversa do que estamos a falar. É preciso realmente, não é bem totalmente diversa, porque às vezes um excesso de originalidade vai cair na banalidade. Não é isso. É uma questão, quer dizer, como é que é dizer, de abandonar umas fórmulas tidas como boas para ir para outras que não sei se são boas, se são más, mas que pelo menos não estão trabalhadas. A revista portuguesa precisa de uma convulsão, chamemos-lhe assim, como há 28 anos teve quando Amarante pela primeira vez pôs a água a pé no Teatro Avenida. E ficou um ano em cena. E que foi ainda hoje estamos a viver. Quer dizer, hoje as revistas que nós vemos, no fundo, é a água a pé. É a linha geral. É a linha estabelecida por aquela revista que trouxe de novo o bailado, trouxe o figurino, trouxe a arte do Francis, trouxe um músico que hoje é o Frederico de Freitas, trouxe um figurinista como José Barbosa, enfim... Pode-se dizer que foi uma renovação total e completa no espetáculo musical e o êxito foi tão grande que depois deu toda a transformação que se veio para aqui. Muita gente atribui, por exemplo, a Eva Stakino, que veio ela que veio renovar a revista. A Eva Stakino não veio mais trazer plumas, que era uma coisa que a gente não tinha. Talvez plumas e paetês. Posso encontrar um pouco de tentativa de renovação de parte do Piero? Sim, o Piero foi realmente um elemento extraordinário e que também muito se sacrificou e que muito amou o teatro português, coitado, que teve muito má paga com isso, porque a vida não lhe correu bem. E aliás, não tinha talvez o equilíbrio comercial indispensável. Mas isso, a um artista nunca se pode pedir um equilíbrio muito comercial, porque isso acho que não está muito certo. Às vezes, enfim, há artistas que têm realmente as duas modalidades, mas eu não acho, porque conheço tantos grandes artistas lá fora e com possibilidades extraordinárias, quer dizer, de ganhos que nós não temos cá, e que de vez em quando tem momentos muito amargos. Chegaste a fazer no Brasil a peça Esta Noite Choveu Prata? Não cheguei. Não tencionas fazê-la lá? Não sei se farei, porque a peça está sendo feita pelo Procópio Ferreira, que é o criador lá, e não sei se ele terá realmente a prioridade, uma exclusividade de representação. No entanto, gostaria imenso de mostrar ao público do Brasil aquilo que eu fiz cá, não é? João, desculpa, vou atrever-me a pedir-te uma coisa. Se não puderes ou não quiseres, não faças. Há muita gente que ainda não conseguiu, talvez, ver Esta Noite Choveu Prata. Não queres dar um bocadinho só? Eu já dei pela rádio e não é preciso ter uma preparação para fazer qualquer, porque tu sabes, como tu viste, a peça tem três papéis e é muito difícil, assim, quer dizer, de momento, sem ter uma preparação, eu lançar-me em qualquer deles. Com certeza. Porque realmente qualquer deles tem, quer dizer, tem tantas modalidades dentro das... Certas nuances. Certas nuances que eu agora aqui propriamente, quer dizer, não te posso escolher uma delas sem uma preparação que não tenho. Então peço desculpa. Mas posso dizer um poema qualquer para substituir isso, não é? Com certeza fica sempre bem substituído, que o público adora ouvir-te. É um poema pequeno e simples, não é? Vou dizer Canção Grata, de Carlos Queiroz. Por tudo que me deste, inquietação, cuidado, um pouco de ternura é certo, mas tão pouco. Noites de insônia pelas ruas como um louco. Obrigado. Obrigado. Por aquela tão doce e tão breve ilusão, embora nunca mais, depois que a vi desfeita, eu volto a ser quem fui, sem ironia, aceita a minha gratidão. Que bem me faz agora o mal que me fizeste. Mais forte, mais sereno e livre e descuidado. Sem ironia, amor. Obrigado. Obrigado por tudo que me deste. Foi uma pena a morte ter arrebatado tão cedo desta vida o nosso querido Carlos Queiroz. Não há dúvida. Era realmente um poeta. João, ficava eternamente a conversar contigo. Tenho a impressão que vamos ter imensos ouvintes que vão gostar de te ouvir, que vão adorar escutar-te. Mas há um ouvinte que vai gostar mais de qualquer outra. Quem é? A tua mãe. Que neste dia, naturalmente, em que vai a nossa entrevista para o ar, já não estás em Lisboa e para ela será uma grata recordação, mais um momento em que tens junto dela ouvir-te através dos Companheiros da Alegria. Ai, muito obrigado por essa ideia, porque realmente é uma ideia que me toca muito. E eu gosto muito da tua mãe. Portanto, aqui a saudamos os dois, não é verdade? É. João, boa viagem, bom êxito. E manda um postal para dar notícias tuas aos nossos ouvintes. Está certo, obrigado.
cada cérebro fica largo motivo para discussão. A elasticidade do espírito de João Villaré, hoje traduzida em imagens radiofónicas, foi motivo de agradável prisão junto do receptor de rádio. Há sensibilidade de quantos recordam saudosamente João Villaré e há curiosidade estudiosa dos que se interessam pelo doloroso ciclo evolutivo dos últimos anos de vida do grande artista, oferece neste disco, em complemento da entrevista, a gravação de momentos culminantes da festa de homenagem realizada no Teatro de São Luís em 1960. João Villaré julgava ter vencido a longa enfermidade que durante meses o afastara da arte de que era eleito criador e da profissão que tanto honrara. Era necessário restituir-lhe a confiança em si próprio, demonstrar-lhe que continuavam intactos o entusiasmo e a dedicação do público que sempre dispensou a mais entusiástica admiração. Daí a iniciativa da festa de homenagem, onde se entregaram as insígnias da comenda da Ordem de Santiago, com que havia sido agraciado com a maior justiça. O Teatro de São Luís, totalmente repleto, viveu uma das suas noites mais vibrantes. Tendo no palco à sua volta a grande maioria da classe teatral e o que há de mais representativo no mundo das artes e das letras, João Villaré ouve o Dr. Luís de Oliveira Guimarães pronunciar o elogio caloroso da sua brilhantíssima carreira de ator e de recitador. De pé, em aplausos fortíssimos, o público saúda um dos seus artistas mais queridos. Sucumbido pela emoção e pela fragilidade de uma convalescência ilusória, Villaré faz apelo ao que lhe resta de forças para dizer alguns poemas. Sua voz embargada pela comoção perde a tónica dominadora para tornar-se angustiada. Nesse momento inesquecível, o monstro sagrado não impõe o seu talento, nem hipnotiza a multidão com o habitual fascínio das suas vibrantes interpretações. Consciente da precariedade da condição humana, o grande artista não empolga, comove e comove-se até às lágrimas. É a ruptura do equilíbrio entre o domínio cerebral e o sentimento. As palavras dos poetas recitados têm eco diferente. Tremendo arrepio percorre toda a sala, a fazer pressentir a pungente tristeza de uma despedida próxima. Foi-me atribuído neste ato o papel de saudar, em nome dos autores, o festejado desta noite, João Henrique Villaré. Talvez muitos de vossas excelências não saibam que João Villaré se chama Henrique, mas julgo oportuno declará-lo, dado que estamos em plena quadra de comemorações henriquinas. Este ato de consagração não pode deixar de ser agradável a todos e designadamente aos autores, a quem nunca são indiferentes os êxitos e as glórias dos seus intérpretes. Nasce-se autor e nasce-se ator. Não é autor nem ator quem quer. É preciso que Júpiter tenha dado essa costela de ouro. João Villaré nasceu ator. Aos 5 anos já representava. O seu curso do liceu foi, como ele próprio diz, com certo dublessan, um curso essencialmente dramático. Depois ingressou no conservatório, onde conquistou o seu diploma de artista. É, porém, no palco que os atores prestam as suas provas ante
esse grande mestre que é o público. E logo, nas primeiras provas prestadas por João Vilaré, interpretando a figura de Fernão Vasques, da Leonor Teles, de Marcelino de Mesquita, João Vilaré permitiu que nós adivinhássemos a bela carreira que ele efetivamente veio a ter. Desde essa noite, no Nacional, há 29 anos, como o tempo passa. João Vilaré, em quantas peças, do drama à comédia, da opereta à revista, quantas peças, quantos recitais em que a poesia dizia transformada em ação e quantos êxitos. É essa carreira excepcionalmente brilhante que se quis agora assinalar concedendo-lhe a comenda da Ordem de Santiago, que dentro em pouco a nossa querida e gloriosa Palmira Bastos vai colocar-lhe ao peito. Minhas senhoras e meus senhores, quando há tempos Félix Bermúdez foi condecorado pelo governo com uma comenda semelhante a esta, Félix Bermúdez perguntou ao amigo que jubiloso lhe levara a notícia: a comenda de Santiago para mim, mas porquê, se eu nunca combati os moiros? De facto, quando falamos em Santiago, vem-nos logo à lembrança os combates contra os infiéis. Mas há, minhas senhoras e meus senhores, várias espécies de infiéis. E uma das maneiras de os combater é pela arte e pela literatura. Por isso, fica bem no peito dos artistas e dos escritores as insígnias de Santiago. João Vilaré tem sido um intrépido combatente nesta luta contra os infiéis. Porventura, desmentindo a teoria daqueles que afirmam que os bons combatentes de uma causa devem ser magros. Em todo o caso, é conveniente esclarecer Vossas Excelências que João Vilaré era magríssimo. Um belo dia, ou por outra, um mau dia, teve uma doença que o obrigou a um longo período de repouso. Foi nesse período de repouso que lhe aconteceram dois factos memoráveis. Leu o Primo Basílio e engordou. Nós temos, minhas senhoras e meus senhores, nós temos uma notável tradição de excelentes atores gordos. Lembremos-nos de Augusto Rosa, de Xavi, de Joaquim Costa, de Augusto de Melo, do velho Cardoso do Ginásio. Dir-se-ia que o destino, engordando João Vilaré, quis que ele continuasse esta robusta e brilhante tradição. Aqui lhe trago, meu caro João Vilaré, as saudações dos autores, não apenas dos autores teatrais, mas daqueles autores cujos versos, a sua maravilhosa arte de declamador, tem espalhado por toda a parte
como quem espalha abraçadas rosas. Aqui lhe trago as saudações de todos os autores e os votos que todos formulamos pela sua saúde. Minhas senhoras e meus senhores, dizia Dom João V que não havia festividade se não tivesse sacerdote e bênção divina. Para nada faltar a esta festa, ela até tem um sacerdote, o doutor Raul Machado, que ele nos lança a sua bênção. Mas, qualquer que sejam as bênçãos ou as homenagens que se prestem a um ator, nenhuma dessas homenagens pode comparar-se àquela representada pelas palmas do público. Meus senhores e minhas senhoras, de pé, uma salva de palmas a João Vilarês. Luís de Camões, três sonetos de amor. Sete anos de pastor Jacó servia, amor é um fogo que arde sem se ver e a alma minha gentil que te partiste. Amor é um fogo que arde sem se ver, é ferida que dói e não se sente, é um contentamento descontente, é dor que desatina sem doer. É o não querer mais que bem querer, é solitário andar por entre a gente, é o não contentar-se de contente, é cuidar que se ganha em se perder, é um estar-se preso por vontade, é servir a quem vence o vencedor, é ter com quem nos mata a lealdade. Mas como causar pode o seu favor nos mortais corações, conformidade, sendo assim tão contrário mesmo amor? Sete anos de pastor Jacó servia Labão, pai de Raquel, serrana dela, mas não servia ao pai, servia a ela, que a ela só por prémio pretendia. Os dias, na esperança de um só dia, passava contentando-se com vê-la, porém o pai, usando de cautela, em lugar de Raquel, lhe dava Lia. Vendo o triste pastor que com enganos assim lhe era negada à sua pastora, como se a não tivera merecida, começou a servir outros sete anos, dizendo: mais servira se não fora para tão longo amor, tão curta a vida. Alma minha gentil, que te partiste tão cedo desta vida descontente, repousa lá no céu eternamente, e vida eu cá na terra, sempre triste. Se lá no assento etéreo onde subiste, memória desta vida se consente, não esqueças nunca aquele amor ardente que já nos olhos meus tão puro viste. E se vir que pode merecer-te alguma coisa, a dor que me ficou da mágoa sem remédio de perder-te, roga a Deus que teus anos encurtou, que tão cedo de cá me leve a ver-te, quão cedo dos meus olhos te levou. De Ribeiro Couto, menina gorda. Esta menina gorda, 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 tem um pequenino coração sentimental. Seu rosto é redondo, redondo, redondo,
toda ela redonda, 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 e uns olhinhos estão no fundo a brilhar. É menina e moça, terá 15 anos. Umas velhas amigas de sua mamãe dizem sempre que a encontram no êxtase longo. Como esta menina está gorda, bonita. Como esta menina está gorda, bonita. E ela ri de prazer. Seu rosto redondo esconde um zoinho no fundo a brilhar. Às vezes no quarto, diante do espelho, ao ver-se tão gorda, tão gorda, tão gorda, ela pensa nas velhas amigas de sua mamãe e também no rapaz que a olha sorrindo quando toda manhã ela vai para a escola. Ele gosta de mim. Ele gosta de mim. Eu sou gorda, bonita, e os dedos gordinhos pegando nas tranças têm carícias ingênuas diante do espelho. Para terminar, os três poemas de Fernando Pessoa, Dona Filipa, Dom Denis e o Mostrengo. Que mistério houve em teu seio que só gênios concebia? Que arcanjo velar veio teus sonhos maternos um dia? Volve a nós teu rosto sério, princesa do Santo Graal, humano ventre do Império, madrinha de Portugal. Na noite escreve um seu cantar de amigo, plantador de naus a haver, e ouve um silêncio múrmuro consigo, é a voz dos pinhais que como um trigo de império ondula sem se poder ver. Arroio esse cantar jovem e puro, busca o oceano por achar, e a fala dos pinhais, marulho obscuro, é o som presente desse mar futuro, é a voz da terra ansiando pelo mar. O mostrengo que está no fim do mar, na noite de abreu, ergueu-se a voar. A roda da nave voou três vezes a chiar e disse: quem é que ousou entrar nas minhas cavernas que não desvendo, meus tetos negros do fim do mundo? E o homem do leme disse tremendo: é o rei Dom João II. De quem são as velas onde me roço? De quem as quilhas que vejo e ouço? Disse o mostrengo e rodou três vezes rodou, imundo e grosso. Quem vem poder o que só eu posso, que moro onde nunca ninguém me visse, e escorro os medos do mar sem fundo? E o homem do leme tremeu e disse: é o rei Dom João II. Três vezes do leme as mãos ergueu, três vezes ao leme repreendeu, e disse no fim de temer três vezes: aqui ao leme sou mais do que eu, sou um povo que quer o mar que é teu, e mais que o mostrengo que minha alma teme e roda nas trevas do fim do mundo, manda a vontade que me ata ao leme del rei Dom João II. Estou muito cansado, mas vou-lhes dizer mais um soneto. De Manuel Bandeira. Quando na alma, apesar da tua raça, um signo de apagada e de tristeza, busca ela sempre a glória que não passa no teu poema de heroísmo e de beleza. Gênio purificado na desgraça, tu resumiste em ti toda a grandeza. Poeta e soldado, em ti brilhou sem jaça o grande amor da pátria portuguesa. E enquanto fero canta equarnamente, da estirpe que entre perigos sublimados plantou a cruz em cada continente, não morrerá sem poetas nem soldados
a língua em que cantaste rudemente as armas e os barões assinalados. Minhas senhoras e meus senhores, não quero terminar a noite de hoje sem uma palavra de agradecimento. Agradecimento ao Sr. Ministro da Educação Nacional e ao Governo Português que me deu esta condecoração. Agradecimento ao Cenáculo Tábua Rasa pela oferta deste colar e pelo interesse que manifestou para que ela me fosse dada. Agradecimento à gloriosíssima Palmira Bastos, que acaba de me dar. Agradecimento a todos os colegas queridos que vieram junto de mim, a todos os elementos da rádio, da televisão, do cinema, escritores, autores, que estão presentes. Agradecimento muito grande ao meu querido amigo Vasco Morgado, a quem neste momento não chamo empresário. E permitam-me que destaque a presença de alguém que me ensinou, de Amélia Recolasso. Falharam, que sempre estiveram presentes nas horas boas e nas más, que mesmo quando eu estava ausente sentia na rua, nos telefonemas, nos anónimos que perguntavam se eu estava melhor. Para terminar, dir-lhes-ei estes versos de Olavo Bilac que ele escreveu aos seus amigos: se amo, padeço e sonho, a recompensa é a melhor que me dás neste agasalho. Desta ternura sobre mim suspensa, deixo todo o valor de quanto vale. Não tenho aroma que vos não pertença, vem de vós a doçura e o bem que espalho. Valemos todos pela mesma crença, na comunhão do amor e do trabalho. Operário modesto, abelha pobre, de vós e para vós o mel fabrico, e abençoa a colmeia que nos cobre. Só do labor geral me glorifico, por ser da minha terra é que sou nobre, por ser da vossa gente é que sou rico.